Es ist dem Feind gelungen, die Front in breiter Formation zu durchbrechen. Im Süden hat der Gegner Zossen genommen und stößt auf Stahnsdorf vor. Der Feind operiert jetzt am nördlichen Stadtrand zwischen Frohnau und Pankow. Und im Osten ist der Feind bis zur Linie Lichtenberg-Marsdorf-Karlshorst gelangt. Mit dem Angriff Steiners wird das alles in Ordnung kommen. Mein Führer, Steiner... Steiner konnte nicht genügend Kräfte für einen Angriff massieren. Der Angriff Steiner ist nicht erfolgt. Es bleiben im Raum Keitel, Jodl, Krebs und Burgdorf. Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl! Wer schickt sie? Das hier ist Wagen! Sie meinen Befehl zu widersetzen! So weit ist das also gekommen. Das Militär hat mich belogen! Jeder hat mich belogen, sogar die SS! Die gesamte Generalität ist nichts weiter als ein Haufen niederträchtiger, treuloser Feiglinge! Mein Führer, ich kann nicht zulassen, dass die Soldaten, die für Sie verbringen... Ist das Feiglinge! Verräter, Versager! Mein Führer, was Sie da sagen, ist ungeheuerlich! Die Generalität ist das Geschmeiß des deutschen Volkes! Sie ist ohne Ehre! Olá, pessoas! Tamo de volta com a nossa série com o Brasil. Bom, primeiramente, me desculpem a baixa frequência de vídeos. Como eu agora estou de férias, eu acho que vou ter mais tempo para fazer os vídeos. Mas enfim, vamos lá. Enfim, vamos revisar a revisão. Nós fizemos a aquisição de um porto do Peru e conquistamos essa parte aqui do norte da África. Eu também comecei uma invasão naval na Espanha, mas a Itália passou o rodo no Egito. Que bela notícia! Na verdade, isso é uma boa notícia, porque significa que mais cidades vão vir para o Brasil. Enfim, e depois de alguns combates, eu consegui me estabelecer na costa. Agora, eu vou preparar para atacar Madrid e assim derrotar a Espanha. O que tá me dificultando é que essa Itália tá fazendo um contra-ataque aqui na África. Nessa parte aqui, eu vou ficar só na defensiva e focar lá na Espanha. Cara, a Itália tá vindo com tudo pra cima dos meus territórios. Esses fortes que eu tô construindo não tão servindo de nada. Se eu não conquistar Madrid logo, a Itália vai acabar me empurrando aqui na África. Olha que merda. Pra piorar, os outros países do eixo também estão invadindo meus territórios, e a Itália continua forçando fronte. Eu vou acabar perdendo esses territórios de uma vez. E turno após turno, o Japão vai se fortalecendo. É por isso que eu odeio jogar com os aliados. O eixo se fortalece muito rápido, enquanto seus aliados só fazem merda atrás de merda. Eu tô praticamente chutando cachorro morto. Depois de uma sangrenta batalha, com pesadas baixas. Finalmente, Madrid vai passar para o Brasil. Será que isso vai ser o ponto de virada? Tudo que eu preciso é que a cidade dure um turno e a maré vai virar pro nosso lado. Isso aqui é totalmente sem futuro. E pra variar, a Alemanha tá fazendo um contra-ataque na Espanha também. Eu vou acabar perdendo Sevilha. E vocês precisam ver como o Japão está.
ele derrotou a China e a Índia. Praticamente toda a Ásia agora é do eixo. Merda, perdi Sevilha. A guerra já tá perdida. Agora só me resta ficar na defensiva, até não dar mais. Cara, simplesmente não dá pra conter esse formigueiro. É simplesmente impossível. Pessoal, vocês realmente acham que ainda dá pra ganhar? Praticamente toda a Europa, Ásia e África foram pro eixo. Só sobrou a América. A única coisa que eu posso fazer aqui é reconstruir nossa marinha e tentar impedir que eles cheguem no Brasil. Mas a partida já tá perdida. Eu acho que eu vou cancelar essa série, porque não tem nenhum modo de ganhar essa partida. Eu tava pensando em jogar com a União Soviética ou com o Reino Unido. Enfim, eu acho que vou encerrar por aqui. Valeu, falou e até a próxima.